Bom dia, boa tarde, boa noite. Seja bem-vindo a mais uma aula do meu canal, canal do professor Diogo Jacinto. Tá? E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre sinais vitais. Ah, Diogo, sinais vitais é bem simples, eu sei tudo, tá, gente? Mas sinais vitais sempre caem em prova, tá? Seja de qualquer nível que for essa prova, você precisa estar fera. Eu escolhi um sinal vital para falar hoje, que vai ser a temperatura. Primeira coisa que nós vamos entender. No seu corpo, no seu encéfalo, tem uma coisinha chamada hipotálamo. O hipotálamo, ele é o seu centro termorregulador. Sempre que você tem um invasor, você tem uma infecção, o hipotálamo ele esquenta com qual função, Diogo? Com a função de fritar aquele invasor. Então, a primeira coisa sobre temperatura. A temperatura é um processo de resposta do seu corpo às infecções. Esse processo, ele é controlado pelo hipotálamo, tá? Que é uma estrutura do seu sistema nervoso que é chamado nosso centro termorregulador. Porém, conforme as temperaturas vão subindo, as suas enzimas corporais, né, os seus órgãos, eles não conseguem sobreviver com a temperatura tão alta, tá bom? Por conta disso, a gente administra aí antitérmico no paciente, tá? Gente, existem diversos locais para verificar a temperatura. Hoje vocês têm visto aí, né, por conta do coronavírus, a verificação da temperatura tegumentar através do raio infravermelho. Tem sido comum, tá? Mas os nossos livros de enfermagem, eles ainda não trazem essa temperatura como um local básico, como um local usual. Os locais usuais para verificação da temperatura são axilar, oral e retal. Então, esses três locais são os locais mais usuais, mais utilizados na prática. Vamos fazer uma comparação entre eles. Temperatura retal é mais fidedigna porque não sofre influência do meio, tá, gente? A mais utilizada é a axilar por conta da praticidade, tá? Então a retal, ela é ótima, mas é mais difícil você utilizar, né? A axilar, mesmo que ela sofra influência do meio, peraí que eu tô rodando aqui nessa cadeira. Mesmo que ela sofra influência do meio, a axilar é a prática, a gente consegue utilizar na prática. A oral é uma via que também não é muito utilizada, por quê, gente? Porque você tem uma série de restrições, exemplo, não é indicada para crianças, o paciente precisa estar com um nível de consciência corretinho para poder utilizar, tá? Então, uma via que tem uma série de restrições, tá? Então, locais mais usuais, retal, oral e axilar. Oral não é muito utilizado por conta das contraindicações, tá? Criança, paciente com alteração de nível de consciência, paciente com transtornos mentais, não pode usar temperatura oral. Temperatura retal, a mais fidedigna, ou seja, que dá o resultado sem alterações, porque não sofre influência no meio, mas é difícil utilização, tá, gente? É difícil alguém, né, que aceite, principalmente adulto aí, que aceite a verificação da temperatura retal. E a temperatura axilar, por mais que sofra diversas influências do meio, influências de diversas situações, é sim a temperatura mais utilizada na prática, por conta de praticidade, tá bom, gente? Então pega esse vídeo aí, é muito importante para você que vai fazer prova de concurso, tá? Não esquece. Dá um like, comentar e compartilhar esse canal, minha página lá no Facebook, tá? No Instagram, que tá bombando, tá, gente? E esse canal é muito importante, quanto mais você compartilhar, ele chega aí pra mais pessoas, tá, gente? Tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo.